E o Ministério da Saúde vem realizando uma série de ações para conscientizar a população sobre a importância de se manter a cobertura vacinal em alta no país. A meta é garantir que continuem erradicadas doenças como a poliomielite e a rubéola. Juliane trabalha como nutricionista no mesmo hospital onde tratou as sequelas da poliomielite quando criança. Ela contraiu a doença no primeiro ano de vida por conta do esquema vacinal incompleto. Até foi difícil de diagnosticar porque, como eu tinha sido vacinada, mesmo que não tivesse tomado a terceira dose, ficou essa dúvida toda, mas no final das contas deram o diagnóstico de polio, né? A poliomielite é uma doença infecto-contagiosa transmitida por um vírus. A vacinação é a única forma de prevenção. O esquema vacinal básico, ele consiste em 3 doses. Então você tem uma dose aos 2 meses, aos 4 meses e aos 6 meses e um reforço entre 4 e 6 anos de idade. Até meados dos anos 80, a poliomielite causava paralisia em quase 100 crianças por dia em todo o mundo. A doença foi declarada erradicada do Brasil em 1994, graças ao sucesso da campanha de vacinação. Rubéola e caxumba também são exemplos de doenças comuns no passado e que as novas gerações só ouvem falar em histórias por causa da vacinação massiva da população. Mas com a queda da cobertura vacinal no país nos últimos anos, o cenário vem se agravando e doenças antes erradicadas voltam a surgir. Segundo o Ministério da Saúde, em 2021, por exemplo, o Brasil registrou uma média de 68% na cobertura vacinal, enquanto que o esperado está em torno de 95%. O Programa Nacional de Imunizações, o PNI, tem vacinas gratuitas contra mais de 30 doenças em todo o território nacional. São instrumentos absolutamente importantes para a saúde da população, para a prevenção das doenças. Para aumentar a cobertura vacinal no país, o Ministério da Saúde realiza uma série de ações. Extremamente importante foi a formalização de um convênio com o Conselho Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, o nosso CONASEMES, para a realização do projeto de fortalecimento das ações de imunização nos 5.570 municípios. Quando você tem uma população, né, que está descoberta, basta um caso para a gente ter um surto de algo que é prevenível.